A cidade de Manhuaçu recebeu na manhã desta terça-feira, dia 2 de julho, a passagem das relíquias de Santa Terezinha por algumas ruas da cidade. A santa, que é padroeira das missões, causou emoções nos fiéis que veneram a ela. Conversamos com alguns fiéis, dentre eles a professora Gilmara Costa, que destacou a importância da santa na sua vida. Santa Terezinha tem um papel muito grande, né, na minha vida, na minha família. A minha família toda, né, é devota de Santa Terezinha, né, meu tia Carmelita. E eu não pude estar, né, em Caratinga quando soube que as relíquias iam passar lá, né, e estar lá presente, né. Mas quando eu soube que ela ia estar aqui, né, passando por nós, foi uma graça muito grande, uma experiência assim, de fé muito grande, né? E eu tive uma experiência muito grande com ela, confirmação, né, que ela está, né, intercedendo a Jesus por nós. No momento que eu estava na capela de Santa Terezinha, né, esperando as relíquias chegar, quando eu pensei que não ia conseguir encostar nela, né, eu consegui encostar, essa rosa soltou e veio para minha mão, né? Então assim, foi uma graça imensa. Eu percebi e senti que ela estava ali, que ela está aqui intercedendo por nós. E não tem palavras para expressar, né, essa oportunidade que nós estamos tendo de poder estar junto dela. O estudante Lincoln Johnson destacou o papel de uma jovem católica como foi Santa Terezinha. Como jovem, né, como católico, representa muita coisa, né, sabendo que é uma santa que era jovem, né, morreu jovem com apenas 23 anos de idade, saber que existiu alguém que alcançou, né, grandes graças simplesmente amando, né, simplesmente sendo uma cristã autêntica, ela significa muita coisa para mim, né, já tive muitas graças com a intercessão de Santa Terezinha, minha família toda devota, graças a Deus, meu pai me ensinou essa devoção desde criança, ela que é não somente a padroeira das missões, mas também a padroeira dos carmelitas, padroeira, é uma doutora da igreja, é muito importante o papel de uma jovem, né, estar dentro da igreja e inspirar grandes devoções ao redor de todo mundo, é muito lindo, né, para mim significou muito estar aqui, eu não pude ir a Caratinga e poder tocar nas relíquias dela aqui, para mim é algo assim que eu não sei, a experiência única, não sei nem dizer, E tem um testemunho muito bonito dela, né, que um dia, enquanto ela adorava Jesus, ela disse a Jesus que se ela fosse ao inferno, ela continuaria amando Jesus, né, e que o que Deus mandou dizer para ela é que o céu não existisse, ele criaria um só por causa dela, de tão especial que ela era única, né, então convido a todos a conhecerem um pouco mais sobre a devoção de Santa Terezinha, conhecerem a história de uma alma, uma história linda, e eu tenho certeza que da mesma forma que todos que estão aqui são muito devotos, aqueles que se permitirem conhecer vão se apaixonar também pela história de uma garota que impressionou o mundo com seu testemunho de devoção. O senhor João Batista de Cerqueira fala também da graça que recebeu de Santa Terezinha. Para mim é uma emoção muito forte saber que a Manhuaçu teve esse privilégio de receber as relíquias de Santa Terezinha, né? É uma santa muito, muito estimada por todos, né? E a gente tem uma devoção muito grande por ela, né? Porque a gente até às vezes tem a novena dela, uma novena até simples, e a gente faz naquela esperança de que ela vai dar um sinal, né? O sinal é a rosa, que a gente espera receber como sinal da intercessão dela por a gente, né? E realmente acontece, né? Eu tive uma experiência aí com essa novena que eu fiz, que eu esperava até receber a rosa um pouco mais depressa, mas não recebi. Ela me deu a rosa de um modo tão especial que eu não esperava receber. Eu fui no cenáculo, isso há bem tempo na época, e tinha umas rosas amarradas na cortina, assim, de um lado e do outro. É quando eu fui passando, eu levei a mão para ter um jeitinho mais fácil de atravessar para o outro lado, que era o momento da gente interceder, né, pelo o acontecimento lá no cenáculo. Então, tinha aquelas rosas grandes, assim, pregadas na cortina. Quando eu levei a mão, eu só vi que fez tuf, caiu no meus pés, que eu olho, era a rosa, mas a ficha não caiu. Eu atravessei, quando eu ajoelhei no lugar, eu comecei minhas orações, veio no meu coração assim, é a rosa que Santa Terezinha está te dando. Eu levantei de braço, então eu vou buscar ela. E fui lá depressa, peguei a rosa e depois eu recebi a graça, né? Isso é muito importante, a devoção a ela, sabe? Quem tem a devoção por Santa Terezinha, não desprezando os outros santos, que são também muito bons, né? Pra gente é agraciado por eles também, mas Santa Terezinha é uma
assim, mais especial, né?